Fala galera, tudo bem com vocês? Eduardo Corrêa, DJC Informática, para mais um vídeo. No vídeo de hoje, galera, eu vou estar explicando para vocês como fazer um upgrade aí, instalar um SSD no Lenovo Yoga 500, tá? O modelo dele é o Lenovo Yoga 500-14IBD. E tem o outro modelo dele também aqui, é o 80NE, tá bom, galera? Então, sem mais delongas aí, vamos lá, bora pro vídeo. Vamos começar. Esse aí, como a maioria dos notebooks hoje em dia, galera, você precisa tirar todos os parafusos aqui da tampa de baixo, da tampa traseira, tá? Então, vamos lá, tirando todos os parafusos aqui. Falta só esse aqui. Ok, todos os parafusos tirados, galera. Vamos ver se eu consigo, ó, eu puxando aqui, ó. Ele já começa a soltar, tá bom? Aqui, se você vir com a mão aqui, ó, com a unha, você pode usar uma espátula, um estilete, um cartão de crédito, né? Eu, como já tenho essa prática aí, eu venho com a unha mesmo, entre a tampa de baixo e a tampa de cima do teclado e vou puxando aí para poder soltar, galera. Então, soltei aqui. Vamos colocar aqui de volta o alto-falante que acabou soltando. Pronto. Não sei porque a máquina ligou, mas vamos desligá-la aqui. Tem o botãozinho lateral aqui, vou apertar ele. No caso de vocês, certifiquem-se sempre que a máquina está desligada, tá, galera? Não lembro se eu esqueci de desligar ou se por algum motivo eu cliquei. Eu acredito que sem querer eu cliquei aí no botão lateral e ele acabou ligando. Repare que esse cooler aqui ele tá bem sujo, tá? Vou passar um pincel aí para fazer uma limpeza. Aproveitar que a gente já está abrindo aí, vamos passar o pincel aí para fazer essa limpeza. Então, olha a diferença já que fez, galera, já tá bem mais limpo, tava bastante sujo, tá? Aqui tá o HD de 1 TB da cliente, vamos soltar esse HD aí para poder tirar ele e colocar o SSD. São 3 parafusos aqui, tá? Vamos tirar aqui.
entender aqui como é que ele sai. Acho que é para fora ou para cima. Acho que tem que tirar essa chapinha aqui colante. Ok. Ué. Ah tá, com a própria chapinha a gente puxa ele para fora para ele poder soltar. Já deu uma levantadinha aqui, pronto. Estamos com o HD da cliente na mão. Agora vamos tirar aqui os parafusos da chapinha que vem junto com o HD para colocarmos o SSD. Prontinho, solto aqui o nosso HD, vamos colocar agora o SSD aqui. Só conferir aqui a posição. O SSD que eu vou instalar é um SSD da Netac de 256 GB, tá galera? Colocar os parafusos de volta. Prontinho, vamos colocar o SSD agora novamente aqui no lugar. Pronto, galera, já está bem encaixado. Vamos colocar os parafusos aqui que prender o nosso SSD. Beleza, instalado o nosso SSD, vamos voltar a tampa aqui do cliente, do notebook do cliente, encaixamos aqui. Agora vamos apertando aqui nas laterais para ele poder ir travando, certo? Observou, viu que está tudo travado, tudo bem encaixado, vamos colocar. Não vou parafusar todos os parafusos para o vídeo não ficar mais longo, galera. Vou fazer o que eu sempre faço. Vou instalar. Vou colocar apenas os 2 parafusos das pontas, das dobradiças, tá? E vou ligar essa máquina aqui novamente, só para ter certeza que o SSD foi reconhecido. Depois a gente coloca os outros parafusos, tá? Vou deitar ela aqui para ficar fácil de pegar na câmera aí. Vamos ligar ele aqui do lado. Ligou. Dá um F2 aqui.
Não precisou, como eu havia feito um clone, galera, do HD para o SSD, ele já está entrando pelo SSD aí, já entrou na tela de login, bem rápido, tá? A senha aqui da cliente já entrou. A primeira vez que ele liga pelo SSD, ele é rápido, mas não tão rápido como deveria ser. Na segunda, terceira vez que você liga, ele já atualiza aí todo o sistema de boot aí bem rápido, fica bem rápido, tá bom, galera? E mesmo assim já percebi que ele já está bem mais rápido do que como se ele tivesse ao invés dele estar com o SSD, beleza? Então o vídeo de hoje é esse daí, tá? Vou deixar no card aí o link para você aprender a fazer o clone, né? Que foi o que eu fiz nessa máquina aqui, tá? O SSD já está clonado, o sistema todo instalado aí. Então, se você quer aprender como faz clone de HD para SSD, clica no link no card que eu vou colocar aí para estar aprendendo também, tá bom, galera? Então, o vídeo de hoje é esse. Se você gostou, deixa o seu joinha aí. Se não é inscrito, se inscreve no canal, beleza? Ativa as notificações. Um abraço e até o próximo vídeo.